mais um vídeo do canal! Eu sou a Bai Pamela, roda a vinheta! Say hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Gente, hoje eu estou aqui com a minha irmãzinha. Uhul. Vocês gostaram muito da presença dela? Então eu trouxe ela aqui pra gravar mais um vídeo. Dessa vez vai ser um vídeo assim meio polêmico, porque eu quero descobrir verdades da vida de Malu. Ixi, Maria. Hoje a gente vai fazer um Eu Nunca com a Malu, pra descobrir os podres aí da vida dela, pra descobrir se Malu é uma menina arteira ou se ela não apronta. Então já deixa bastante like nesse vídeo se você gosta do estilo de vídeo. Se você quer que eu continue trazendo vídeos com a Malu, me deixem sugestões de vídeos legais pra fazer com ela, de coisinhas de irmã. E também não esquece de seguir a gente nas redes sociais. Tem aqui o meu Instagram, o Instagram da Malu, nosso TikTok também. E é isso, bora começar? Vai, vamos lá, a produção vai fazer as perguntas e vamos responder. Quero ver, tem que ser sincera, hein, Malu? Tá bom. Eu, como minha irmã mais velha, tô aqui de olho, ó. Eu nunca fingi estar passando mal para faltar. Faltar na o quê? Aula. Na aula? Calma. Ah! Já começamos descobrindo aqui. Não, mas tipo assim, quem nunca, né, gente? Eu já também. Eu tenho certeza que você é de casa também. Mas deu certo? Você faltou na aula? Deu. E olha a mãe dela que tá bem aqui atrás. É, ô, mãe, tudo. Desculpa, tá? Próxima. Eu nunca fiz xixi na cama. Ai, gente, quem nunca, cara? Quem nunca, acho que mãe? Todo mundo, né, cara? Quem nunca fez um xixizinho assim? Sonhou que tava indo no banheiro? Exato. E fez. Vai, próxima. Eu nunca fui expulso da sala de aula. Eu já, uma vez. Nunca. Nunca? Ai, que orgulho! Exemplar! Gente, eu parei. Eu já fui, mas só uma vez, na minha época de revolta no ensino médio. Porque Malu ainda não chegou no ensino médio, né? Mas eu tenho fé que ela não vai se revoltar também, não. Também tenho. Eu nunca menti pros meus pais. A Malu é das minhas, velho. Ela coloca... Gente! Ela fala mesmo, entendeu? Uma vez na vida... Uma vez não dá, né, gente? De vez em quando. De vez em quando, né? Nem não só uma conta. Vez, não. De vez em quando. Tipo assim, toda sexta, às vezes, assim... Eu nunca tive um crush famoso. Será que Malu tem algum crush famoso? Ei, que vergonha! Ai, quem é seu crush? Você quer contar ou não? Eu acho melhor não. Me conta, conta pra mim então, vai. Nem sei o nome, falar o nome dele direito. É TikToker? É. Tinha que ser, mas eu não conheço. Eu imaginei, porque Malu é muito TikToker, entendeu? Sim. A Malu, ela dança o TikTok dela. Eu nunca namorei escondido. Nunca! Eu já. Porque assim, quando eu era mais novinha, que eu tinha uns 15 anos, eu queria namorar e meu pai não deixou. Aí eu namorei escondido. Você nunca namorou escondido, Malu? Eu não. Ai, que fofa! Tá, próxima. Eu nunca tirei nota vermelha na escola. Já. Também triste. Já. Triste, triste. Mas assim, foi no ensino médio. Toda minha vida desandou no ensino médio. Mas tá tudo bem. Eu nunca fiz um fake para stalkear um crush. Nunca? Não, outras pessoas sim, mas crush não. Ah, ela já fez um fake para stalkear outras pessoas, mas o crush não. É. Ah, faz parte. Todo mundo na vida já fez um fake, né? Nem que seja pra stalkear, sei lá, a inimiga. Exato. Próxima. Eu nunca briguei com a minha melhor amiga. Já. Todo mundo, né, velho? Normal, velho. É. Os relacionamentos de hoje em dia eu tenho que ter. Eu te brinco. Normalizando, pai. Ah, mas eu acho normal, né? Às vezes dá vontade de dar um soco na cara dela, brincadeira também. Tô zoando. Eu nunca fiz xixi na piscina. Ah, todo mundo. Não, isso aí eu nunca fiz. Você nunca fez? Nunca, como nunca. Assim, hein? Ah, eu duvido. Eu duvido. Nunca. Não, você nunca maior sentiu? Não, nossa, impossível. Não. Nunca sentiu aquele quentinho? Já fizeram perto de você, eu tenho certeza. Não, eu já fiz no mar. Eu nunca fiz. Se nunca, você já entrou no mar, você já... Não, no mar tudo bem, mas na que piscina nojo. É sacanagem. Bem nojentinho, né? Mas eu sinto te dizer que você já nadou no mijo de alguém. É, eu tenho certeza. O mar eleva. Mas no meu mijo eu sei que não nadei. É, né? Porque é melhor nos outros, né? Claro, é, com certeza. Não, é, não é, não é mesmo. Super, tudo bem. Eu nunca fui para a diretoria. Já? O que, que você já fez? Não, mas é porque, tipo assim, a diretora sempre chama assim, ah, vem cá quem tá certo e quem... Chama as duas pessoas que brigaram. E eu era sempre... Agatha, né? Entendeu? Será, se? Malu? Sim, gente, sim. E as pessoas brigavam com você, então? Sim, por é. Quê? Mas por que brigavam com você? Não sabemos. Era não só, sabe... tipo, implicando comigo, aí eu ia lá reclamar com a diretora. É inveja. Eu nunca quebrei um osso.
Eu já. Touro mecânico. Por isso que eu tenho pavor de touro mecânico, gente. Porque eu já quebrei a clavícula nele. Nossa, mas como? Você não é um negócio de espuma aqui embaixo? Mas o touro. Não, ele não tem a cabeça, o touro. Então, aí o touro me jogou pra frente. Nisso que ele me jogou pra frente, ele veio pra trás. Aí chocou a cabeça dele com o meu... Eita! Ai, nossa. Eu tinha uns 10 anos. Fraturou na hora, um mês em fachada e foi isso. Eu nunca fiquei 2 dias sem tomar banho. Sim, é um pouco nojentinho. Mas sim. Acontece, né? Às vezes você chega cansada, seja de uma viagem. Minha mãe tá ali me olhando, galera. Já ficou 3 dias sem tomar banho? Não, não. Ah, tá. É impossível, né? Porque uma hora ela descobre. Eu não! Você... Ah, tá. É tipo assim, ela vai falar assim pra eu também falar, mas não deu, não rolou. Ah, tá, só você mesmo, Pamela. É, e 4, 5, de repente um mês. É que eu tomo banho só aos sábados, né? Ah, tá certo. O resto, o resto da semana é só lencinho umedecido. Que nojo! Eu nunca matei aula. Já? Olha só! Ué, como gente, foi? Conta sua história. Eu tava lá, né, bem tranquilex. Tava com nenhuma vontade de ir pra escola e assistir aula. Daí, tipo, minha mãe tava viajando. Daí eu falei, pô, deixa eu matar aula, deixa. Ah, mas aí você pediu pra sua mãe. É, não, pedi pra minha avó. Sua mãe não sabe. É, não é matar aula, né, uhum. Mas... Faltou. É, faltou. Crianças não matem aula. Eu nunca cortei meu próprio cabelo, isso já foi. Não, véi. Quem nunca? Vocês não têm noção. Quando eu era pequena, né, eu cortei minha franja sozinha, né? E aí, como que eu fiz? Eu entrei atrás do sofá pra esconder da minha mãe e cortei. Aí minha mãe me achou, foi ver um monte de cabelo no chão atrás do sofá e minha franja... A franja começava aqui, terminava aqui. Ficou incrível. Eu uma vez, eu tinha uma franjinha já. Daí eu queria... eu não queria ter franja. Só que eu achava que pra não ter franja eu teria que cortar. Daí eu cortei aqui, ó. Misericórdia! E ficou só uns... Trinzinha. Aí você tirou, aqui, né, todo o cabelo. Falou, não quero tirei, mais. Tirei, tirei tudo aqui, ó. Eu nunca pintei meu próprio cabelo. Já descolori meu próprio cabelo. Ficou uma bosta. Nossa, velho, nem faça. Taquei descolorante, ficou uma mancha amarela. Faz tudo... tempo isso aí? Nossa, desde quando eu sou pequena, né? Meu cabelo, ele é meu experimento químico. Eu experimento tudo nele. É corte, é cor, é tudo. É, só bagunça. Eu nunca tomei cândida pelo nariz. Cândida, gente. Você já tomou cândida pelo nariz? Que é isso? Água sanitária, cândida. Mano, quem? Mano, não. Como assim, Pamela? Que é isso, velho? Sabe aquele conta-gotas? É. Que você pega pra pingar coisa no nariz? Sim. Tava brincando com um desse quando eu era pequena, né? Aí eu tchu-tchu-tchu, fui lá na cozinha e tal. E eu ia pegar um pouquinho de água da pia da cozinha, né? Pra pingar no meu nariz. Que tava brincando de pingar coisinha no meu nariz. Aí, nisso, minha mãe tinha colocado cândida na pia pra limpar. E ela tava de molho com cândida. Ai, meu Deus do céu. É transparente igual água, né? Peguei, tchu-tchu, tchu-tchu. Desceu queimando, tchu-tchu. Meu Deus do céu. Isso eu nunca imaginei. Eu gritei horrores. Mas tô viva. Mas pelo menos fiquei limpinha por dentro. Eu nunca tive uma experiência paranormal. Eita. Uma experiência paranormal? É. Eu acho que eu já. Eu nunca. Nunca? Quando eu era pequena, gente, eu lembro. Olha que bizarro. Um dia eu tava dormindo assim. E aí uma menininha chegou do lado da minha cama e começou... falar comigo. O sangue de Jesus. E aí eu lembro que eu levantei poder. E fui correndo pro quarto da minha mãe com medo, falando que a menininha queria me pegar. Tá, gente, é isso. Esse é o vídeo. Eu indo embora. Eu já tive paralisia do sono também, horrível, mas enfim, não quero contar. Eu nunca tive medo do escuro. Eu tenho até hoje, sabia? Eu não durmo no escuro, se não tiver uma luzinha acesa. Nossa, eu também. Senhora. Eu não consigo. Eu nunca fui mordida por um animal. Já. Por isso que eu tenho medo de cachorro, sabia? Quando eu era pequena, eu fui mordida na bunda. Ai, já. Ele correu atrás de mim e mordeu minha bunda. Por isso que eu tenho trauma de cachorro. Nunca, já foi mordida pelo quê? Cachorro também. Aqui na perna. Não dá pra ver, né, mas... Que agarrou aqui, nunca mais saiu, ficou lá e eu chorando, né? Eu fiquei traumatizada. Última pergunta, eu nunca viajei pra fora. Eu já. Nunca. Inclusive, saudades, fronteiras se abram. Bom, gente, então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham conhecido um pouco mais a minha irmãzinha. Conta aí o que vocês gostaram. Acompanha a gente lá no Instagram também. Instagram da Malu. É Malu Marinato, é isso? Isso, Malu Marinato. Me segue no Instagram também, by Pamela. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!